então, malta, hoje andamos num carro moderno, andamos num Sirocco, mas não é um Sirocco qualquer, não é um Sirocco daqueles que vocês estão muito habituados a ver na rua, que é uma epidemia de Siroccos, está na moda o Sirocco. Não, este é o Sirocco, o potente, é o Sirocco R. Hoje andamos com 260 cavalos, mas já vamos falar dele. Fiquem por aí, façam já aí o like e vamos ver se vocês gostam do bafo do Sirocco R. Eu gosto. Manual, como a gente gosta, caixinha manual. Fiquem por aí. Era? Eu vejo os vídeos todos. É? Então não digas que vai sair um Sirocco R. Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo. Hoje andamos num Sirocco R versão 2011 que o amigo João trouxe do Luxemburgo, pá. Vocês não me trazem carros e moram em Lisboa, este também veio do Luxemburgo, pá. Vocês deviam ter vergonha. Amigo João, a falar a sério agora, vieste de onde para vir ter comigo? Bem, eu sou da zona de Salvaterra de Magos, a terra chama-se Muj. Muj? Sim. Muj, mesmo na Muj. Muj. Chama-se Muj. Estou emigrado no Luxemburgo, estou lá há 4 anos. E resolveste comprar um Sirocco R? A minha ideia não era o Sirocco R. A minha ideia foi, na altura, um Mercedes, o 250, o kit AMG. O AMG, sim. Só o A? Que, não, o C. Ah, o C, o C. Só que o problema é que andava às voltas, não encontrava a maneira que eu queria, o modelo era tudo normal. Pronto, então desisti. Então tinha o plano B. Tinha 3 carros em decisões. Era o S3, o Audi TT ou era um Golf R6? Ah, o R, Golf R. Pá, curiosamente, todos esses modelos que estás a dizer, todos têm este motor. Tem. É o 2000 TSI, que é o que eu costumo dizer. Uma marca, quando lança um motor que equipa muitos carros, é porque ele é bom. Ele é bom. Porque ele é bom. É que isto equipa o Golf, equipa o S3, o Leon, o Sirocco. E é mais qual? Eu sei que me falta um. A Skoda também tem o mesmo motor da Volkswagen. E a Skoda, eu acho que há uma Skoda, uma RS, que é também Octavia. Tem. Octavia. Exatamente, que tem o 2000 TSI. Ou seja, este motor é daqueles motores que é um verdadeiro substituto do 1800 Turbo. É. Que o 1800 Turbo foi aquele motor que a Volkswagen lançou, que veio para ficar, que equipava Leões, Boras, Toledos, Golfs, Passats, 30 por uma linha de carros, o 1800 Turbo estava lá enfiado. A era acabou, do 1800 Turbo, passámos à era TSI, pá, e este motor, sem dúvida, é um digno sucessor do 1800. Isto tem alma. Então não tem, olha para isto. Tem alma, trava, tem uns travões, este Sirocco R tem uns travões extra XXL de origem, notas muita fadiga a travar. Não, este carro trava de sempre como deve ser. Trava sempre. Trava. Não há em circunstância nenhuma que tu tenha e digas, é pá, isto precisava de maior. Não, muito trava bem, não tenho trabalho e tudo. Não tenho razão de queixo. Ele trava com os discos deste tamanho e umas maxilas daquelas, não tem como não travar bem. Este carro é o Sirocco, o R, mas a gente topa logo que é um R, assim que o vê de longe. Outros para-choques, outras jantes, a suspensão é desportiva, mas tu a suspensão mantiveste ainda a de origem? Não. Ele está mais baixo. Está mais baixo. Só a suspensão não, mudei só as molas é que foram mudadas. Ah, são a suspensão só as ainda de. A suspensão de origem com molas mais baixas. E mudaste-lhe também as jantes.
Sim, também não quiseste saber das bonitas de origem, colocaste-lhe outras de igualmente bonitas, quais é que meteste? Eu meti uma Japan Racing JR11. As 11, a JR11. Já as origens também já tinham 19, eram também 19. Pois. São bonitas, mas... Sabes o que é que ficava bem nestas JR11? Era serem brancas. Epá, eu sou suspeito, não me crucifique já, que eu sou suspeito, que eu adoro gentes brancas. Eu brancas não achava muita piada, nem eu adoro pretas. Carros pretos com gentes brancas. Aí fica mesmo giro. Pensei em pôr pretas, e pretas também não, porque o carro já é todo preto, fica muito escuro. Então pensei em, olha, vou meter bronze mate. Bronze. Vai ficar por aí. Epá, aí pesquisei, ver se encontrava nesses modelos e não encontrei nada. Assim, fui arriscando para ver se... Sim, vou comprar e arriscar para ver se ficam bem ou não. E pelo resultado, até ficam bem. Ficam bem, ficam. De interior, este carro todo ele também indica que é um R. Bancos forrados a R, volante com o símbolo do R, manómetros marcam 300 km/h, ou seja, a gente quando entra aqui vê 300 km/h, sabe logo que isto charuto não é. Tem que ser alguma coisa que ande bem. Dito normal, este carro tem todos os requisitos: GPS, ar-condicionado automático, bancos em pele, belos bancos em pele, estofos aquecidos, pá. E tem aqui um modo que é o que a gente vai mudar agora, que é do Sport para o Confort. Sport, é assim? É. É o modo Race? Modo Sport, sim. Modo Sport. Direção fica mais pesada. Direção pesada, suspensão mais rija. Tudo fica mais preciso e é esse modo que a gente gosta. Acelerador fica mais sensível, fica tudo a funcionar no mundo, para o mundo do aço. O carro está, bem diz eles de fábrica, que este carro agarra-se muito bem e não há margem para dúvida. O carro agarra-se muito bem mesmo. Este carro na pista no Urban foi considerado o mais seguro da pista. O carro olha por isto, vai aqui plantadíssimo. Ele sofre aqui um bocadinho de fugir de frente, mas pá, é muito pela potência que o carro tem, mas o carro controla-se muito, muito bem, pá. Muito bem, bastante estável. Qualquer pessoa entra aqui e faz boa figura. É bastante rápido. E é caixa manual, meus amigos. Venha quem vier. Caixas automáticas são giras, mas eu gosto tanto da manual. O carro vai aqui a curvar, que é uma maravilha, pá. Usas muito o carro neste tipo de troço, assim curvas? Às vezes sim. Gosto às vezes de arriscar um pouco, é uma sensação única. Notas que o carro vai mesmo bem plantado, vai, pá. Vai. O carro é super estável. Sendo só um bocadinho à frente, como tu disseste, estás a ver? Sim, a frente, mas... ela foge. Vai lá. É assim, ela, quando a gente carrega, como quando lhe dá aquele kick do turbo, nota-se ele a querer fugir. Mas tu corriges aqui com o volante, olha, a gente damos aqui uma correção e é suficiente para o pôr no sítio, pá. Muito, muito bom. Muito, muito bom. Pai, caixinha manual, que a gente estava a falar ainda há bocado. És cá dos meus, não és? Sou. Tu gostas de caixa manual? Normalmente tu vês muitos é a caixa DSG. A DSG? Sim. Eu também gosto. Acaba por ser engraçado naquela passagem rápida. Sim. E tal, patilhas. Mas eu também gosto muito de manual. Gosto de dominar eu. É isso. É como eu adoro. Gosto de sentir, não é? Gosto de sentir aquela força dele quando tu mudas a mudança. E fazeres aquela... tu, não é? É, tens, não é? Tens que carregar na embreagem e mudar a mudança. Vai lá. Para isto. Usa o turbo. Yeah. Nota-se perfeitamente o modo Sport para o modo Confort. Pá. A suspensão fica muito mais rígida. Estava em modo normal. Sim. Muito, muito, muito mais rígida. E direção. Ouve, a gente vira aqui. Pumba, vira logo. Vira logo. Espetacular. É para isto que um carro chamado Hot Hatch serve.
não é? Curvas curtinhas, segunda, terceira, é. Segunda, terceira, curtimos à brava, não há hipótese. E uma coisa que esquecemos de dizer no início foi também, tem a linha de escape. Sim, sim, qual é a linha de escape que tem? É alguma marca específica ou mandaste fazer artesanalmente? Não, eu também já comprei assim, É MTM, uhum. Lá, e tentei, ainda fui fazer um orçamento para mudar para Ram. Sim, sim. Só que... O pessoal usa muito nestes carros é a Miltec. A Miltec é a marca que equipa mais estes carros, ou melhor, que se vê mais pessoal a comprar é os Miltec. Isto não sei se reparaste, o barulho há um momento que é mais forte. É, é sim, tem, sim, tem sim, a válvula. Tem as borboletas. Vai lá, ele abre automaticamente com a rotação. É com a rotação. Carregas ele, não tem lag nenhum, pá. Nada. Mesmo assim, em baixa rotação, mesmo em baixa rotação, por exemplo, vou aqui quarta, 3000, carrego, enche logo o peito, meu, logo. E mesmo se estás a tentar ir em sexta, fiz mais devagarinho, a baixa rotação, em sexta, e antes puxa. Ele, também, puxa logo. Ele também puxa. O carro tem potência logo muito cedo. É. Vamos sair aqui a rolar de primeira. Mesmo em sexta, vem em sexta, carrega e ele. É que sente-se mesmo. Sentes mesmo ele a ir enchendo e quando está mesmo full boost, vai-te mesmo a empurrar, meu. Olha lá, segunda, terceira nestes troçozinhos. O carro vai aqui, parece que leva pregos nas rodas. Rápido para sair mesmo, olha lá, a terceira em baixo, a gente carrega. É, responde logo. Responde logo, pá. Muito fixe, muito fixe. Bem, malta, e foi isto. Espero que tenham curtido deste Scirocco R. É um carro original, basicamente suspensão, jantes e escape, não é? É? Não há assim muito mais a acrescentar, mas deu para conhecerem mais um pouco deste modelo apresentado aqui no nosso canal, de um homem que veio de fora. Obrigado a esta malta que vem de longe e vem cá para eu filmar o carro deles. Pá, vale sempre a pena, e vocês veem carros que não estão habituados a ver no vosso dia-a-dia, e muito menos desta maneira mais intensiva. Já sabem, partilhem, subscrevam, fiquem bem. E como é que a gente acaba os vídeos? Gás! Dá-lhe tu o gás! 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 。Já sabem, vocês chegaram até ao fim? Achas que eles chegaram até ao fim? Acho que creio que sim. É? Sim. Para ver o arranque final. Podemos fazer um arranque final? Bora, faz conta que é teu. Aí, aliás, foi por isso que aqui vieste. Ah, claro. Vamos lá, isto como é que é? Que tração, control off. Carregas, já está. Tudo off, sport on. Vamos lá ver como é que isto arranca. A velocidade a subir deste carro é uma coisa impressionante. É muito rápido o carro, pá. São uns bons 260, 270 cavalos.